Brasília, por aqui Marcelo Sick, mais uma noite especial demais. Clube 999, acabei de sair da pista, pista fervendo, lotada, festa bonita. Eu quero fazer um convite muito especial no dia 17 de maio, Federal Music, como vocês sabem. Ano passado eu toquei, esse ano eu tô de volta e essa edição vai ser muito especial, jamais vista aqui em Brasília. Então, dia 17 de maio, você tá convidado pro Federal Music. Valeu! I'm gonna go on and on and on and on.